Que tá com um barulho estranho. Às vezes quando eu chego, eu ligo ela, ela faz um barulho que parece que tá batendo muito. Eu suspeito, eu andei olhando na internet que é volante massivo. Às vezes eu chego com ela, eu vou ligar de novo, ela faz uma bateção, vou ligar aqui ver se ela vai fazer. Vamos ver. Escuta pra vocês verem, ó. Vamos ver se vai dar, vai fazer agora. Ó, tá vendo? Vai ter que ligar várias vezes até dar certo. Agora deu. Vamos ver se vai dar de novo. Olha, tá vendo? Se alguém souber o que é isso aí, puder me falar, eu agradeço muito.